uma paradinha para pegar goiaba. Aí estamos aqui com o Marcelo, inventor da bicilinha, que é a bicicleta que anda na linha de trem, a linha férrea. Não é novidade para ninguém que a nossa malha ferroviária no Brasil e no estado de São Paulo está largada, como pode ser visto aí. Mas nada como uma brilhante ideia como a do Marcelo, para a gente poder usufruir um pouco aí dessa invenção, que é simples, mas que é muito legal e divertida. Né, Marcelo? Aproveitar o que sobrou da ferrovia, né? É isso aí. E como que você teve a ideia de fazer a bicilinha? Justamente devido ao abandono da mesma, né? Tudo abandonado, tudo cheio de mato. E eu vendo a linha sempre retinha, entre aspas, limpinha às vezes. Eu gosto muito de andar de bicicleta, já faz mais de 20 anos que eu ando, né, de uma cidade a outra, assim, não profissionalmente. Ando assim, por prazer mesmo, né, de boa, bem tranquilo. Aí eu vi a linha sempre limpa, né, em cima do trilho e resolvi tentar bolar um esquema. Tá chegando no pontilhão, né? Todo quebrado, né? É. E por sorte, enquanto a linha não sair da bitola, da medida, né? Dá pra gente conseguir continuar usufruindo aí. Mas é isso aí. Vou dar um zoom na rodinha ali. Opa. Agora eu tenho aqui no grupo TR57, a partir dessa. Aqui é o pontilhão maior. Dá um friozinho na barriga. Faz quanto tempo que o pessoal não dá uma limpada aqui? Faz uns 5, 7 meses, aí pra mais. Comendo a goiabinha aí, né? Aí, estamos aqui em cima do pontilhão, parado. Aí está a Lucélia. Cidade de Lucélia.
entrar pelo pontilhão novamente. Ela faz mais barulho, né? Passando no pontilhão de novo. Passa no pontilhão. Sei. Pode ser umas 7 pouquinho aí. Mas tá quase escurecendo já. E eu agradeço por ter recebido a gente aí, atendido ao nosso pedido. Então, sem mais para o momento, até uma próxima.